Eu sou Mário Persona e essas são as respostas que eu dei aos que me perguntaram sobre a Bíblia. Você escreveu perguntando o que significa perseverar até o fim. A frase perseverar até o fim aparece nos evangelhos e o contexto é o Senhor falando aos judeus referindo-se ao reino. Os capítulos 10 e 24 de Mateus e também Marcos 13 se referem à grande tribulação. E ali fala de salvação do corpo de carne, de sair vivo, a salvo da tribulação, da grande tribulação, para poder então assim habitar no reino de mil anos, que é um reino de pessoas vivas na terra, não é um reino de pessoas ressuscitadas, o reino de mil anos. Compare com o versículo 22 de Mateus 24. E se aqueles dias não fossem abreviados, nenhuma carne se salvaria. Agora Mateus 10, 22. E odiados de todos serei por causa do meu nome, mas aquele que perseverar até o fim será salvo. Mateus 24, 13. Mas aquele que perseverar até o fim será salvo. Marcos 13, 13. E sereis odiados por todos por amor do meu nome, mas quem perseverar até o fim, esse será salvo. A expressão perseverar, ou aquele que persevera, ou persevere, aparece nas epístolas na forma de admoestação. 1 Timóteo 4,16 diz: tem cuidado de ti mesmo e da doutrina, persevera nessas coisas, porque fazendo isto, te salvarás, tanto a ti mesmo como aos que te ouvem. Aqui também não está falando de salvação da alma, mas da salvação ou de manter-se a salvo da apostasia dos últimos tempos, que é o assunto do capítulo. Leia depois os primeiros versículos desse mesmo capítulo. É apenas perseverando nos ensinos da palavra de Deus, e aqui especificamente nas instruções dadas a Timóteo, que nós ficamos a salvo de problemas nesta vida e podemos nos dedicar mais livremente às coisas do Senhor. 1 Timóteo 5,5: ora, a que é verdadeiramente viúva e desamparada, espera em Deus e persevera de noite e de dia em rogos e orações. Aqui também nada tem a ver com salvação da alma, mas o termo aparece como uma qualidade das viúvas, que deveria ser também uma qualidade de todo crente, perseverar em oração o tempo todo. Tiago 1,25 diz: aquele, porém, que atenta bem para a lei perfeita da liberdade e nisso persevera, não sendo ouvindo esquecido, mas fazedor da obra, esse tal será bem-aventurado no seu feito. Mais uma vez, o verbo perseverar é usado no sentido de uma vida de comunhão com Deus. 2 João 1,9: todo aquele que prevarica e não persevera na doutrina de Cristo não tem a Deus. Quem persevera na doutrina de Cristo, esse tem tanto ao Pai como ao Filho. Aqui sim está falando de salvação. Para os que perseveram e de perdição, para os que não perseveram na doutrina de Cristo. Mas que doutrina de Cristo é esta a qual João se refere? Não se refere a algo que nós fazemos, mas naquilo que nós cremos. O assunto do apóstolo são os enganadores que entraram no mundo, os quais não confessam que Jesus Cristo veio em carne. Esse tal é o enganador e o anticristo, segundo a João 7. São os falsos mestres que ensinam que Jesus Cristo não é Deus, mas ensinam que Jesus é um ser criado. Um erro tremendo. Você encontra essa doutrina maligna em religiões como Testemunhas de Jeová, Mórmons, Espíritas e outras, principalmente da Nova Era. Para ser salvo é preciso crer em Cristo como Deus e homem. E é isto que está subentendido na expressão veio em carne, de 2 João 7. Dizer que alguém nasceu é uma coisa, porque todos os seres humanos nasceram. Mas dizer que alguém veio em carne significa que tinha pré-existência e assumiu um corpo humano, um corpo de carne. Um espírita poderia aqui argumentar que a reencarnação também funciona assim, mas o problema é que a palavra de Deus afirma categoricamente não existir reencarnação, mesmo porque o homem só morre uma vez. Hebreus 9,27 diz: aos homens está ordenado morrerem uma vez, vindo depois disso o juízo. Assim, a fé cristã que salva é crer em Jesus como divino, Deus e homem, como a pessoa do Filho Eterno, que veio em carne, em semelhança humana, porém sem pecado, para morrer como o único sacrifício aceitável por Deus, como Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. 1 João 5,20 diz: e sabemos que já o Filho de Deus é vindo,
e nos deu entendimento para conhecermos o que é verdadeiro. E no que é verdadeiro estamos, isto é, em seu Filho Jesus Cristo. Este é o verdadeiro Deus e a vida eterna. E João também, capítulo 1, versículo 1, diz: no princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Esse verbo é Jesus. João capítulo 1, versículo 14 diz: e o verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. E Romanos 8, 3 fala: porquanto que era impossível a lei, visto como estava enferma pela carne, Deus enviando o seu Filho em semelhança da carne do pecado, pelo pecado condenou o pecado na carne. O sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado, diz 1 João 1,7. E 1 João 2,2 diz que Ele, Jesus, é a propiciação pelos nossos pecados, e não somente pelos nossos, mas também pelos de todo o mundo. E 1 João 4,10 diz que nisto está o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que Ele nos amou a nós e enviou seu Filho para propiciação pelos nossos pecados.